tudo bem? Aqui é a tia Ângela que está falando. E a Laura, né, Laura? Nós vamos hoje iniciar a nossa nova revista, a revista número 1. Isso mesmo, o nosso tema é Conhecendo o Livro do Começo. A nossa classe é a classe dos primários. A tia Ângela está com muita saudade de todos vocês, crianças. Antes da gente iniciar a nossa lição, nós vamos fazer uma oração, não é, Laura? Vamos orar? Feche os olhinhos e faz assim com a mãozinha. Senhor Jesus, te agradeço, Senhor, por tudo quanto o Senhor tem nos concedido. E venha, Senhor, meu Deus, falar conosco através da Tua Palavra, Senhor, nesta lição, Pai. E vem tocar no coração de cada um que está em casa assistindo, Pai. Eu coloco tudo em Tuas mãos, no nome de Jesus. Amém. Vamos iniciar a nossa lição? Vamos falar do versículo bíblico. Nós vamos agora, crianças, memorizar o nosso versículo bíblico. Nosso versículo bíblico se encontra na Bíblia Sagrada. Vocês já pegaram a Bíblia de vocês? Isto, a Bíblia Sagrada, aqui encontra o nosso versículo. Quem tiver a revista, pode acompanhar pela revista. Tia Ângela, não tenho revista. A tia Ângela vai passar tudo aqui para vocês, tá bom? Quem tiver a revista, o versículo bíblico está aqui, Memória em Ação. Nosso versículo bíblico de hoje se encontra em Gênesis, capítulo 1, versículo 1. A tia Ângela gosta de ler na Bíblia, mas na revista vocês encontram também. Na Bíblia está assim, no princípio Deus criou os céus e a terra. Aqui na nossa revista está assim, no começo Deus criou os céus e a terra. O que significa isso, tia Ângela? No começo, a tia Ângela vai explicar para vocês o que Deus criou, passo a passo, e como Ele criou. Este versículo, a tia Ângela vai explicar tudinho para vocês na lição. Porque a tia Ângela vai contar agora, aí vocês vão lá, vai saber a lição que a tia Ângela vai contar. Então, a tia Ângela vai explicar tudo na lição, tá bom? Deus fez todas as coisas. Ele criou tudo. Então, crianças, Deus criou a tia Ângela, Deus criou você, todas as coisas Deus criou. Isso está escrito na Bíblia Sagrada. Nós vamos memorizar o versículo, tá bom? A tia Angela vai fazer uma brincadeira bem legal com vocês para a memorização do versículo. A tia Angela vai jogar o dado. E se o dado cair no número 5, vocês vão falar o versículo dançando. E se o dado cair no número 3, vocês vão falar o versículo sorrindo. Se o dado cair no número 2, marchando, no número 1, em pé, no número 6, correndo. Então, a tia Ângela vai jogar o dado. Vamos ver? Caiu 3. Então, nós vamos falar o versículo sorrindo. No começo, Deus criou os céus e a terra. Gênesis, capítulo 1, versículo 1. Ei, mais uma vez? Ah, a tia Ângela quer saber se vocês estão falando aí em casa, hein? Caiu 2 de novo. Não, 2 não foi, foi o 3. Caiu 2. Então, vamos marchando. Marchando, hein? No começo, Deus criou os céus e a terra. Gênesis, capítulo 1, versículo 1. Último, no número 1. Ah, esse é fácil. Tá lá? Em pé. Deus criou os céus. No começo, Deus criou os céus e a terra. Gênesis, capítulo 1, versículo 1. Agora, crianças, nós vamos louvar ao Senhor com dois hinos muito legal. Vocês têm aí, olha, você sabe esse hino? Eu tenho um amigo que me ama,
amigo que me ama. Seu nome é Jesus. Vamos de novo? Eu tenho um amigo que me ama, me ama, me ama. Eu tenho um amigo que me ama. Seu nome é Jesus. Isso mesmo, Jesus ama você, criança. Jesus ama você, papai que está assistindo. Você, mamãe que está assistindo. Jesus ama vocês. Agora, Tia Ângela vai levar com mais um hino. O que é isso, Tia Ângela? Isso é um semáforo. Quando vocês andam de carro com o papai ou com a mamãe, aí vocês veem que acende a luz vermelha. Lá no semáforo, a luz amarela, a luz verde, a vermelha é pare, a amarela alerta e a verde siga. Então vamos cantar? Tem um hino e um corinho muito legal assim para a gente cantar sobre a palavra de Deus também. Olha, pare, eu vou contar-lhe o que Cristo fez por mim. Pare, eu vou contar-lhe o que Cristo fez por mim. Ele me salvou e me deu perdão, agora vive em meu coração. Pare. Vamos cantar de novo? Vamos lá, hein? Vocês aprenderam, hein? Vocês sabem isso, corinho, criança. Pare, eu vou contar-lhe o que Cristo fez por mim. Pare, eu vou contar-lhe o que Cristo fez por mim. Ele me salvou e me deu perdão, agora vive em meu coração. Pare, isto mesmo, crianças. Deus vive no coração de vocês, porque Cristo nos deu perdão. Ele perdoou os nossos pecados. Cristo morreu na cruz para nos salvar. Nós vamos agora aprender mais e mais da Bíblia Sagrada. Nós vamos aprender sobre a lição de hoje, que é conhecendo a Bíblia do começo. E a nossa lição hoje vai falar sobre o começo. Vamos ver o que está falando sobre o começo? Agora, crianças, nós vamos entrar aqui na nossa lição da Bíblia Sagrada. A nossa lição que fala do começo se encontra em Gênesis, capítulo 1. Do versículo 1 ao 24. É muito importante vocês lerem a Bíblia Sagrada. Aqui está falando a boca de Deus conosco. Nós aprendemos a cada dia mais quando nós ouvimos a palavra de Deus. Nós vamos estudar sobre a criação. Deus é muito perfeito, crianças. Deus é maravilhoso. Nós podemos ver que lá em Gênesis, Deus começa dizendo, haja luz, no processo de criação. No primeiro dia, Deus criou o dia e a noite. Deus fez essa criação bela e maravilhosa, que podemos ver que a noite é linda e o dia nós podemos aproveitar a cada momento da nossa vida. Porque Deus criou tudo pensando em você, criança. Deus criou tudo pensando em você, papai. Por exemplo, a Tia Ângela vai dar um exemplo. Durante o dia, as crianças brincam, não é, crianças? As crianças se divertem, se alimentam. Durante a noite, as crianças descansam no Senhor, não é? Porque Deus provê todas as coisas. Durante o dia, o papai trabalha, a mãe trabalha, não é? E à noite, eles descansam também no Senhor. Deus é perfeito, Deus é poderoso. Nós podemos ver que no segundo dia, Deus usou cada dia para fazer uma coisa especial para você, criança, para você, papai. No segundo dia, podemos ver que Deus criou e fez a separação aqui entre os céus e a terra. Podemos ver que Deus disse assim na palavra dele, que no espaço, haja espaço entre as águas e em cima e embaixo.
e que ele chamou de céu. E as águas de cima foram separadas das que estavam embaixo. Então podemos ver que Deus fez a separação entre o céu e a terra. Aí Deus olhou assim, eu imagino que Deus olhou para isso tudo e disse: vou colocar mais alguma coisa ali entre os céus e a terra. Podemos ver que Deus é perfeito. Logo ele viu e criou árvores, gramas, plantações, e cada árvore vai dar o seu fruto específico. Um pé de figo vai dar figo, um pé de laranja vai dar laranja. Quer dizer, Deus criou tudo especificadinho ali para cada um de nós. E podemos ver que ele faz tudo perfeito. Você não vê um pé de laranja dar figo, não é? Porque Deus é perfeito. Ele criou tudo perfeito para nós. Aí Deus olhou, eu imagino que Deus olhou, olhou, olhou. Aí podemos dizer assim: agora eu vou descansar porque já criei tudo. Vocês acham que Deus disse isso? Não. Por quê? Deus ainda estava no terceiro dia. Tem um quarto dia, crianças. É isso mesmo. Deus olhou, olhou, olhou e disse: eu vou criar alguma coisa. Imagine só, Deus fez o dia e a noite. Eu vou criar alguma coisa aqui de dia para iluminar o dia. E alguma coisa à noite para iluminar a noite. O que Deus criou? Deus criou o sol para iluminar o dia. E a lua e as estrelas para iluminar a noite. Deus é muito perfeito, crianças. Se você está assistindo esse vídeo aqui, é de dia, você vai abrir a janela e vai ver lá o céu, como está lindo, maravilhoso. Se não estiver chovendo, vai estar com sol maravilhoso, porque Deus colocou para brilhar o dia. Se você estiver assistindo à noite, você pode abrir a sua janela e ver que vai estar clareando a noite, as estrelas e a lua, porque Deus é perfeito em tudo o que ele faz. Aí você disse: acabou, tia Ângela? Não, não acabou, crianças, porque Deus olhou para isso tudo e disse: que lindo o oceano que eu criei, que lindo céu com nuvens, com sol, as águas balançam no mar, mas está faltando mais alguma coisa aqui neste lugar, não é? Vocês acham que é o quê? Ah, quem falou que é os peixes? Acertou. Então, Deus criou peixes para ficar no mar e criou também os pássaros para voar no céu. Porque Deus é perfeito. Ele criou várias espécies de pássaro e várias espécies de peixe. Ele poderia ter criado um só? Sim. Um pássaro e um peixe? Sim. Mas Deus é criativo. Deus fez tudo para você, criança, que está em casa assistindo. Ele fez tudo perfeito e com mais pura variedade que existe. Deus é poderoso. Vocês acham que acabou, crianças? Não! No sexto dia, Deus fez o homem e a mulher perfeito, e os animais que vivem na terra. Deus é poderoso. Ele criou tudo isso no sexto dia. E no sétimo dia, o que houve no sétimo dia? No sétimo dia, Deus trabalhou muito, crianças. No sétimo dia, ele fez muita coisa, vocês acham? No sétimo dia, Deus descansou. Deus viu que tudo que ele havia criado era bom. Deus disse: haja o homem e a mulher no sexto dia. Deus criou você, criança. Deus criou você, papai e mamãe, perfeitos. Deus criou o homem, Deus criou a mulher.
Deus criou a cada um pensando nos mínimos detalhes. Vocês já viram gêmeos? As crianças, às vezes tem crianças que são gêmeas, e às vezes você olha assim e acha que são bem parecidos, né? Mas tem algo diferente. Por quê? Deus criou várias coisas, várias pessoas, tem 1 milhão de pessoas, 1 trilhão de pessoas, mas Deus não fez nenhum igualzinho o outro. Pode ter certeza que até um gênio, você pode ver o olhar, às vezes o dente, a boca, tem alguma diferença. Então Deus foi criativo, Deus criou pensando em nós. Se você parar para pensar, a tia Ângela vai pegar aqui uma folha e vai tentar criar uns 20 bonequinhos aqui, vai desenhar, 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 desenhar. Pode ter certeza que no final a tia Ângela vai começar a fazer um igual ao outro. Por quê? Vai indo a criatividade e a destreza ali, a gente vai tentando fazer um igual ao outro, mas Deus não, Deus é perfeito. Ele fez cada um individual, você individual, criança, você individual, papai. Deus fez você perfeito e não tem ninguém igual a você, pode ter certeza disso. E eu agradeço a Deus, crianças, e que vocês continuem firmes na presença de Deus, glorificando a Deus. E pense sempre, a cada dia que amanhecer, vocês olhem para o céu e pode ter certeza e agradecer a Deus, porque Deus é bom em tudo o que fez. Independente daquilo que você esteja passando, criança, papai, mamãe, nessa pandemia, com essas dificuldades, mas Deus é perfeito e criou tudo perfeito para você. Amém? Amém. Que lição maravilhosa, crianças, que aprendemos hoje. Aprendemos sobre a palavra de Deus, onde Deus criou todas as coisas, não é? Deus fez tudo. Deus fez o céu, o mar, as estrelas, tudo Ele fez, tudo Ele criou. Nós devemos agradecer a cada instante pela criação do Senhor. Então nós vamos orar e agradecer a cada um que se encontra ao seu lar e pela a história que nós aprendemos hoje, não é, Laura? Senhor Jesus, te agradeço, ó Pai, por mais esta mensagem que o Senhor tem deixado para nós, ó Pai. O Senhor venha falar no coração de cada um que está ouvindo, cada um que está assistindo, ó Pai. Venha abençoar, ó Senhor Jesus. Venha nos guardar e nos dar direção a cada dia mais, ó Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém? Tchau, crianças. Até o próximo vídeo.